Agora, gente, a gente vai começar a falar das nasais. As nasais, elas são diferentes também em português, né? Então, a gente tem nasal, é an, acabou. An, on. Em francês, tem umas mudanças no céu da boca. Então, vamos fabricar a primeira. A primeira tem a notação fonética de um A minúsculo com o acento nasal, que a gente chama acento, o tio, que a gente chama em português, tá? E quem é esse cara? É o an que você conhece, faz an. An. Só que o que você vai fazer? Você vai transformar esse an que você já tem, presta bem atenção no que eu vou te falar agora. Você vai pegar esse an que você já tem e você vai arredondar o céu da boca. Então é uma coisa interna. Ó, an, ó. Pensa que você está arredondando o céu da boca, igual aquele o gato que faz assim, ó. Você vai fazer isso com o seu céu da boca, dar uma arredondada nele. E quando você fizer isso, automaticamente o som que você vai produzir é esse som francês. Então o que que a gente faz? Quando eu vejo, eu aprendo, né? É lá nas primeiras aulas de francês que é a n é an, en é an. O en não é en, né? Salvo algumas exceções, mas o en não é en, é an. Existe essa notação fonética especial para essas palavras, né? Com a n, a m, en de navio, em e algumas outras, que é o on. E esse redondo. Então, quando você vê no Wiktionary que tá escrito aquela palavra, isso aqui, ó, o Wiktionary, pá, aí você tem certeza na nasal. Se é on redondo ou se é an. Quando tem o azinho e o acento tio. Então vamos fabricar? On. On. Vou pegar até o microfone aqui, ó. Pensa no an que você conhece e agora você arredonda. On. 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 E aí você vai falar bem como os franceses falam, bonitinho, essas três palavras. Son. Vão. Plan. Très bien. Vamos continuar. Agora, esse cara aqui fica mais fácil para a gente fabricar, que é um an, só que você faz um sorriso. Faz o an. An. Agora você faz um sorriso. An. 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 Ele é diferente daquele outro. Tá? Ele é diferente desse aqui, ó. Então, aqui nós temos o ó, e aqui nós temos o an. Então agora eu quero fazer com vocês rapidinho o som dos dois. Eu vou vir aqui grande, já volto lá com a tabela. Vamos fazer o redondinho e o sorriso. Vamos lá. Ó, an, ó, an, ó, an. Aí você fala, ah, Jana, quando os franceses estão falando rápido, eu não entendo, assim, eu não consigo distinguir um do outro. No início, não, mas depois você vai começar a perceber até no visual, tá? Vamos lá, então. Deixa eu voltar aqui, colocar para vocês aqui, ó. Vamos lá, vamos pegar o an com um sorriso agora. Vamos falar essas palavras aqui: man, vin, demain, chien, plan. D'accord? A tradução tá aqui do lado para vocês. A gente não vai falar da tradução, senão a gente acaba perdendo tempo. Nosso objetivo é realmente o som. D'accord? Continuando. Agora, nós temos uma semivogal aqui, uma nasal, desculpa, uma nasal, que tem francês que não faz. Tem francês que pega e pega. Isso é verdade, tá? Tem francês que entende esse UN e o M aqui como se fosse esse cara aqui, tá? Então, assim, enfim, mas aí eu vou passar para vocês o que tem, o que o alfabeto fonético fala, tá? Então, a notação fonética é o E com o acento tio, o AN com a boca de coração. AN, AN. É aquele AN com sorriso, só que você faz a boca de coração. AN, AN. Faz o AN com sorriso agora, de agora a pouco. Faz esse AN aqui que você fez agora a pouco. AN. Agora faz um coração para frente. É esse. Aí você fala, ai, Jana, nem tem tanta diferença. Então, mas tem, tá? Se você fizer um pelo outro, tudo bem, não tem problema. Os franceses entendem, mas é uma lapidação para você falar cada vez mais bonitinho o francês, né? Grand parfum.
Ah, aposto que tem um monte de gente que vai me dizer assim: ah, Jana, mas esse parfum aí, eu falava parfum, sei lá. É sutil a diferença, mas existe parfum. Bran, parfum. Agora eu vou falar como se fosse o vinho. Bran, parfum. Agora, bran, parfum. Muda, muda, você sente no nariz, tá? Continuando. Temos também o som de on. Qual é a diferença? Ah, Jana, mas o on a gente já tem em português, né? Existe esse som on em português, palavras e tudo, né? Só que em francês ele é bem mais nasal, tá? Então, para você fazer um som verdadeiramente francês do on, como nessas palavras, nessas três palavras aqui, você tem que fazer ele um. Ao invés de você fazer on, é um. Ele sai lá de dentro e é muito nasal. Sabe quando alguém te chama e você não tá afim de levantar? Você fala assim, pega esse que sai daqui do nariz e faz on. Esse é o on verdadeiramente francês. E por que que a gente tem que fabricar? Porque não é assim em português. Em português é on. É mais pra fora da boca. On. On. Em francês é bem nasal. Por exemplo, mon, ton, ton, ton. E é aqui que mora a grande diferença entre alguém que fala muito bem francês e alguém que fala francês. Entendeu? Eu tô falando de estrangeiros, tá? Nós estrangeiros, né? Quando a pessoa fala muito bem, essas pequenas coisas que você nota, não é só porque a pessoa tem um super vocabulário, mas as pequenas coisas que você começa a notar de arredondamento da língua dela, né? Talvez essa pessoa faça mais treinos de fonética, mais treinos, né, de pronúncia, tá? Continuando, vamos lá. Agora nós vamos com as combinações das vogais, tá bom? Olha só, a combinação. Quando você vê uma palavra escrita com A, aqui, gente, já não é notação fonética, tá? Aqui chama combinação. Aqui pode ver que já não tá mais escrito notação fonética. Agora é combinação. Quando você junta o A com o U na escrita, você vai ter um som de O em francês e não de AU ou AU como em português, tá? Então, por exemplo, aqui você tem O marché, né? No mercado. Aqui eu coloquei duas palavras ao invés de uma só, né? Então esse AU, o som dele é de O, d'accord? Em qualquer palavra, Jana, em qualquer palavra. Tá? Então, quando você vê AU, não é AU, é O. Uma outra combinação importante também é a combinação do A e do I. Quando você vê o A e o I combinado, o som é de E, mas ele não é muito aberto, não. É um sorriso. Tem franceses que falam E, tá? Dependendo da palavra. Então, assim, vai mais este. É assim, o fato é que não é aí, tá? O som é de jamais, por exemplo. Mas não é jamais, jamais. Faz um sorriso. Então, eu vou colocar aqui, ó, com um sorriso. Não abra muito. Não abra muito. Vou colocar aqui sim, tá bom? Fica mais fácil pra vocês. Muito. Não abra muito. Por exemplo, a palavra jamais, nunca, né? Jamais. Jamais. Esse S, né? A maior parte das palavras que terminam com S, a gente não fala o S. Jamais, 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 jamais. D'accord? É o que a gente fala, você vê o aí, mas você não vai falar aí. Vamos continuar as combinações das vogais. Nós também temos uma combinação bem maluca, bem louca. Quem já tá acostumado com o francês, tá beleza. Mas quem tá começando agora, se acostume com o seguinte. O E, A, U tem som de O em qualquer palavra. Por exemplo, gato. Então aqui, se você não sabe, você nunca nem ouviu falar, por exemplo, de petit gâteau, é que vocês já conhecem aqui no Brasil o petit gâteau, né? Aí ficou tipo, ah, não, beleza, já sei. Agora, olha como é que se escreve isso. E-A-U. Se uma pessoa que não sabe nada da língua pegar essa palavra, ela vai ter uma tendência realmente a falar gâteau. Por quê? Porque em português nós temos a tendência realmente de falar palavra letra por letra, tá? Gato, a palavra gato é bolo, né? O, palavra água, o, d'accord?
Uma outra combinação é o EI. O EI em francês tem som de E. Como, por exemplo, neige, que significa neve. Neige. Neige. A combinação de OU, né, quando é uma palavra é escrita com OU, o som é de U, o U que você já conhece. Por exemplo, Luísa. Luísa, é um nome próprio. Lu. Lu. Lobo. Jour. Jour. Dia. D'accord? Então, não vai ser jour, né? É jour. Lu. Não vai ser lou. Lu. Jour. O-U. O som é de U. Uma outra combinação também, muito bonitinha, é o O-I ou O-Y. Na palavra que vai ter o som de UA. Como, por exemplo, bonsoir. Bonsoir. Que significa boa noite. Voyage. Voyage. Voa, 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 voyage, que significa viagem.